Bom, pessoal, estamos aqui na página do bfrx.net, bfxr.net. E se caso não funcionar aqui, pessoal, tem outros sites aí que podem te ajudar, que fazem as mesmas coisas, né? Você vem aqui, ó, permitir o plugin, que ele é no formato aí Flash, né? Mas se caso você não quiser permitir, pessoal, você pode simplesmente vir aqui e baixar para o Windows, ó. Baixa ele. O link vai estar lá na Discord, né? Que ele é o próximo da nossa lista. Vamos aqui em download, programas e salvar. Beleza. Vamos entrar aqui no servidor. E aqui, pessoal, em Live do José, vai estar mudando de nome, tá? Meu servidor vai estar mudando de nome aí. Músicas e FX. Nós vamos estar mudando aqui no SFX, tá certo? Depois nós vamos para o LMS Studio, tá? Eu vou inverter a ordem, tá certo? Aqui tá aqui o link, você pode copiar o link aqui e usar aí, tá certo? Como é que vai funcionar esse programa, pessoal? Vamos lá abrir a versão compactada. BFRX. Abrir aqui, ó. BFRX executável aqui, ó. Esperei carregar. Se caso estiver no Linux, pessoal, recomendo você usar o online mesmo, mas é a mesma coisa. Vai ficar menos confuso a nossa tela, eu vou estar fechando essas coisas aqui, ó. Pronto. E minimizar aqui também. Aqui, pessoal, o que vocês podem estar fazendo aqui? Vocês podem estar fazendo o efeito de som aí da sua navinha, ou do seu joguinho de tiro aí, 2D. Como é que nós vamos fazer isso, pessoal? Você simplesmente faz isso aqui, ó. Por exemplo, Bitcoin. É o som de uma moeda, ó. E triângulo. No caso, você vai fazer com onda dentro de serra. Senoidal vai ser aquela assim mais arredondadinha, tá certo? Square, aquela onda quadradinha assim. Aliás, sal é a dente de serra, né? Essa de triângulo aqui, ela é tipo formato de triângulo. Tem esse outro formato aqui. Tem tam. Você pode estar clicando de novo para fazer um novo. Ó. Você pode ir mexendo aqui do jeito que você achar melhor. Por exemplo, ó, Time Attack. Vai durar mais tempo, ó. Sustained Time. Ou seja, quando ela der o ataque, que é o som que vai plim, ele vai aumentar isso por mais tempo, para só depois vai aumentar por mais tempo e para depois começar a diminuir a intensidade do som. Ou seja, ataque é o tempo que você vai levar para chegar no limite, e o sustain é o tempo que vai manter esse ataque, tá certo? O push é a intensidade, no caso, acredito. Decaimento time, ou seja, é o tempo que ele vai demorar para poder diminuir o som. Então, ou seja, vai durar mais tempo ainda, tá certo? Quanto mais alto você colocar e mais baixo, e vai terminar mais cedo. Se quiser um push, uma pancada assim mais rapidinho, assim, só você diminuir isso daí. Diminuir aqui o ataque também. Ó. Compressor. A quantidade disso aqui é comprimir o som para ele ficar cada vez mais uniforme, né? Tipo, o som mais alto ele vai ficar mais próximo do som mais baixo, o som mais baixo vai ficar mais próximo do mais alto. A frequência ele vai ficar mais grave ou mais agudo, ó. E tem várias outras opções aqui, ó. Frequência de cutoff. Isso, no caso, esse frequência slide aqui, ó, no caso, quando ele for oscilando de um para o outro, no caso, você pode aumentar a velocidade da oscilação. Delta slide. Ou seja, no som da moeda, já está virando outra coisa. Vibrato speed é a velocidade em que vai estar acontecendo o efeito de vibrato. De vibração. O harmônico. No caso, os harmônicos, pessoal, são as oitavas, né? No caso, você tem a nota principal e depois da nota principal você tem ela mais aguda. Então, a quantidade de harmônicos, olha só. Harmônico fall off.
Speed Jump. E tem várias outras coisas que vocês podem estar explorando aí, tá certo? Tipo High Pass, Filter. Você pode estar tirando o high, no caso aí, são os sons mais agudos, né? Você pode estar simplesmente deixando eles passarem, saturar um pouco, ou simplesmente não, né? O low pass é a mesma coisa. Beleza. Aqui nós temos laser shot. Isso aqui, no caso, é para você fazer a randomização da geração do seu efeito aqui dentro, tá certo? Ou seja, se você clicar aqui em laser shot, ele vai fazer uma outra coisa, uma outra configuração para fazer sons de laser. Ó. Aqui foi mais curto. Sempre vai sair esse sonzinho de laser. Explosão. Você pode gerar seu efeito de explosão aqui. O Power Up. Esse som de Power Up, pessoal, na hora que o seu personagem passa e pega um item. Tem aqui som de Power Up, que ele recebe energia, aquelas coisas, ó. Vamos pôr aqui um Sustained. Tá vendo? Você deve ter visto muito em videogames 8 bits. Em Hit Hunt, é quando ele toma aquela pancada, ou seja, sofre um ataque, coisa assim, ou joga um item no chão. Você tem um hit, que não é que dá aquela colisão. Ó. Esse é um jump. Quando seu personagem pula, né? Você pode estar fazendo ele aqui, ó. Tem o Blip Select. Você tem o Randomizer. Ele pega um efeito que você fez e gera um outro efeito de forma aleatória a partir dele. E você tem aqui o Duplicate Synth. Você pode duplicar qualquer uma dessas coisas aqui, tá certo? E esse aqui é o histórico, ó. Você pode simplesmente estar removendo eles aí, ó. Ai, mas eu quero aquele, por exemplo, som de laser que eu fiz lá, aquele jump. Você clica aqui, ó, ele vai setar ele pra você lá. Aí eu quero aquele jump 6, que eu gostei. Você simplesmente pode deixar ele aqui, ó, entendeu? Você vai remover do histórico, talvez aqueles que você não tenha gostado. Na hora que você precisar fazer de novo, só você clicar aqui, ó. E ele vai setar ele aqui pra você. Ou seja, se você tiver dificuldade em configurar isso daqui, você tem que primeiro saber o que eu quero. Eu quero um som de pulo. Você vem aqui em jump. E ele vai gerar para você aqui o som de jump. Depois que você for clicando nele, repetindo, ele vai gerando aleatoriamente um outro diferente, tá certo? Isso aqui, pessoal, é massa para você fazer sons de jogos 8 bits, essas coisas. No Mixer, você pode vir aqui, ó, pegar um efeito de jump e pegar outro efeito, por exemplo, o Hit Hold, e colocar os dois juntos, ó. Pega mais um aqui, vamos pegar o Jump 6, 7, Jump Randomizer, ó. O que vai acontecer aqui, pessoal? Você pode pegar dois sons diferentes que você gerou ali e montar eles numa trilha só de áudio, olha só. Olha só. Vou mexer isso aqui pra frente. Tá vendo? Ou seja, um som de moeda, vamos supor, um som de jump, um som de colisão. Se quiser colocar tudo num só, pra você fazer uma faixa só depois, fica mais fácil pra você. Você vai, na hora de renderizar, vai renderizar tudo junto, beleza? Vamos renderizar isso aqui, pessoal, ó. Vamos fazer algo mais bacana. Vocês viram que eu juntei vários sons diferentes num só. Isso aqui, pessoal, que eu estou selecionando, ó, tá vendo? Esses gerados aqui, ó, estão exatamente aqui na barra lateral aqui. Como é que nós vamos fazer, pessoal? Você pode simplesmente salvar aqui o seu projeto, tá certo? Por exemplo, eu quero lembrar dessas coisas que eu fiz, eu posso colocar aqui, ó, sons antigos, se caso tiver gostado da seleção que você fez aqui, né? E você pode deletar se você não quiser também, salvar de novo. E você pode exportar. O que é exportar, pessoal? Exportar significa que você vai renderizar o projeto que você acabou de fazer. Tipo, eu vou colocar aqui, ó, som de 8 bits, porque não é um som de pulo, não é um som de personagem rolando e nem nada. Vamos estar abrindo ele aqui, ó. Vamos ver a propriedade dele. Tá no formato, não tá em formato nenhum. Vou colocar aqui, ó, .wav. Vamos ver se ele vai reproduzir.
Aí, beleza, ficou igualzinho. Ah, mas eu não quero isso, por exemplo. Você clica aqui em xizinho, ó, vai removendo tudo. E você pode vir aqui, ó. Cadê? Vamos fazer um som de jump. Esse som que eu gostei. O que eu vou fazer? Eu vou vir aqui no mixer e vou colocar ele, ó, jump 2. Jump 2, ó. Só ele. E vou clicar aqui em exportar. Vou pôr aqui, ó. Pulou. Beleza. Ele já veio aqui pulo normal. Eu tenho que colocar o nome dele de pulo.wav, que é o formato dele, né? Olha lá. É, ficou legal. Eu posso simplesmente fechar o meu programa aqui. Ok. Clicar aqui com o botão direito nesse arquivo. Abrir com a Audacity aqui, ó. Eu vou dar uma editada nele no Audacity, se quiser fazer uma mixada, ó. Eu posso vir aqui, por exemplo, colocar um reverb. Caso eu quero repetir esse som dentro de uma caverna, coisa assim. Grande hall. Nossa, ficou horrível. Small club. Posso fazer a edição que eu quiser nele. Por exemplo, aqui alterar o tom. Pode deixar ele mais grave. Ou deixar ele mais agudo. Por exemplo. Tá certo? Você pode mexer no som do jeito que você quiser. Você pode diminuir, pode cortar esse pedacinho final aqui, ó. O som ficar mais curto. E você pode exportar ele de volta. Se na hora de exportar, você exporta o formato OGG ou MP3. Eu uso mais o OGG, porque ele não tem licença nenhuma. Vamos pegar aqui o local do arquivo aqui. Vamos colocar. Dar uma barra aqui, ó. DFXR. Pulo WAV, mas eu vou colocar o nome dele de OGG aqui, ó. Pronto. Salvar. Ok. E aqui, ó, nós temos o WAV e temos o formato OGG. Eu vou usar o do OGG. Eu vou vir aqui e deleto o outro de pulo. Aí você já tem aqui um arquivo de áudio, você pode mandar lá para o seu projeto, beleza? Caso vocês queiram fazer esse som em 8 bits, eu recomendo aqui vocês o BFXR. Do contrário, pessoal, vocês vão ter que pegar um VST aí para fazer esse tipo de recurso. Você pode vir aqui, ó, no Free4VST. Free4VST. Tá aqui, ó. E baixar aqui um plugin desses aqui. Por exemplo, eu quero fazer qualquer outro tipo de efeito, um analog, um FM, deixa eu ver qualquer outro formato aqui, um sintetizador, quero um sintetizador. Vamos baixar aqui esse, deixa eu ver qual que nós vamos baixar. Esse aqui é analógico aqui, ó. Ele é no formato, só tem ele 32 bits, eu não tenho ele 64. Enfim, vamos baixar qualquer um. Vamos baixar esse aqui mesmo, analog synth. Ele é no formato 32 bits. Vamos para salvar. No passo de downloads. Vamos colocar aqui com XN. Projetos. E aqui dentro ele vai ser salvo. Beleza. Vamos agora colocar o VST Host. Lá no site do VST Host, pessoal, é bacana para você poder testar os seus plugins, tá certo? Nós vamos colocar aqui, pessoal, tem o VST Host, nós vamos colocar o Save Host. O Save Host, pessoal, vai fazer isso aqui com o nosso VST, ó, vai transformar ele em formato standalone, ou seja, em vez de você abrir o programa para testar o VST, basta clicar 2 vezes e ele abre o arquivo como se fosse um programa individual. Nós temos aqui ele incluindo o keyboard, nós vamos baixar ele incluindo o keyboard, é lógico, né? A versão 86 e a versão 64 bit. Vai testar todos os nossos VSTs aí, tá certo? Vamos lá. E aqui no projeto nós temos a versão 86 que nós vamos utilizar porque o plugin que nós baixamos aqui é 86. E vamos extrair também aqui o nosso VST. Pegamos esse VST aqui e colocamos aqui dentro. Aqui nós vamos abrir ele aqui, pessoal. Tem pastas dentro de pastas. Vamos pegar esse DLL e vamos colocar aqui do lado do VST Host, ó, tá certo? E vamos apagar a pasta, nós não precisamos mais dela. Clicamos nesse aqui, clicamos em renomear,
Vai, rapaz. Renomear. Opção. Copiar. E vamos dar o mesmo nome para o VST host dele. Ao dar o mesmo nome, basta clicar, dar Enter aqui em cima do arquivo, que vai abrir o VST host aqui para nós. Ó. Você aperta a tecla F11, pessoal. Aí você vai ativar o seu teclado aqui. Agora as teclas Q, W, E, R, T, Y, 1, 2, 3, 4, 5 aqui no seu teclado vai servir para dar som. Olha só. E você tem aqui os plugins, você tem os programas, né, que são os presets que já vem de fábrica, ó. Pra você fazer a trilha sonora dos seus jogos aí, ó. Tem vários outros aqui já prontos, ó. Deixa eu ver outro aqui. Dink Chopper. E por aí vai. Eu tenho vários VSTs já gravados aqui, ó. Drum Pro, por exemplo, para fazer bateria. Vocês têm cada botão que você tem um som de uma tecla diferente. Caçar outros botões. Esse é o formato hip hop. E você tem outros aqui, ó. Hip hop 2. Hip hop 3. E você tem aqui o 4, hip hop 4. E você tem outros aqui, tipo pop kit, você tem vintage kit, por exemplo. E você tem, vamos voltar no hip hop 1 e vou mostrar agora pra vocês como é que grava, né, esse áudio aí. Basta, pessoal, vocês fazerem o seguinte, vocês clicam aqui, ó, na bolinha vermelha para gravar e começa a fazer a sua gravação. Vou clicar em parar, ele pergunta, você quer salvar a sua gravação? Clicou em sim. Vou lá na área de trabalho e vamos salvar nosso projeto. Vamos dar ele aqui, ó. Batida, teste. Ele vai salvar em formato WAV, mas como eu disse, você pode mudar isso depois, lá no seu programa lá, tá certo? Deixa eu minimizar ele aqui. Podemos fechar aqui. Aqui está, pessoal, a batida, ó. Por aí vai. Só que você tem que ser bom, né? Não... Deixa eu deletar isso aqui. Cara, tem muitos outros VSTs que dá pra você poder utilizar aí, tá certo? Pedais de efeito pra você poder transformar aí o seu computador numa guitarra. Nós podemos falar sobre isso no futuro. VSTs 32, VST 64. Aqui são de efeitos, né? Igual eu já falei, tem como você baixar vários, por exemplo, ambiente reverber, gate, G-Tune, que é pra você não deixar sua voz desafinar. Você tem filtros de ruído, Blue Cat Chorus, triplo não sei o que. Deixa eu ver qual um outro nós podemos usar. O Reab Plus aqui, ó. Compressor, o Gate, o Reab JS aqui, ó. Só que eu vou fechar aí que vai dar retorno, porque tá pegando a minha voz, né? Então não vou usar ele aqui não.
filtros de ruído. Um que eu gosto de utilizar era os de instrumentos, mas acho que eu tirei eles, deixa eu ver. Áudio e tal. Eu tirei boa parte dos VSTs que eu tinha aqui. Tinha efeitos de guitarra, de violão, enfim. Basta entrar lá no site, né, que eu falei, esse daqui, ó, o VST for free, e baixar o que você quer. Se você quer, por exemplo, um instrumento ou você quer efeito. Aí você quiser no instrumento, você baixa aqui o seu instrumento. Por exemplo, vou caçar um outro aqui. Aqui, pessoal, você tem um Synth 1, que você pode baixar bibliotecas para ele. Eu já usei ele muito. Ele é quase infinito e tem um Supertron. Vamos baixar o Supertron, pessoal, que já vai vir com preset pronto. Você não tem que ficar explicando muita coisa aqui não, beleza? Vamos baixar a versão 32 bits dele. Se essa versão 32 bits trabalha até com 2 GB de memória, né? Se o seu PC for fraco aí, você pode estar utilizando ele também, porque eu já tenho o software aqui, né? Espera ele baixar. Baixou, vamos lá no local do arquivo, extrair here, extraiu. Vamos deletar aqui o arquivo. E aqui nós vamos duplicar isso aqui, ó, com o programa aqui, e vamos dar ele o nome do Supertron que nós acabamos de baixar, né? Mas, pessoal, recomendo você colocar cada um em pasta separada, tá? Eu tô colocando a minha pasta aqui porque eu vou apagar depois. Tá aqui. Tá aqui o Supertron aqui, ó. Nós podemos estar utilizando ele agora. Vou maximizar aqui para ficar melhor para nós. Aperta F11 para poder ativar. Todos que você baixar você vai ter que ativar. Dá pra você fazer o que você quiser. Vamos pôr para mais grave. Vamos a um outro preset. Outro preset. E é isso aí. Nós vamos mexendo muita coisa aqui não, pessoal, que a parte de música eu vou estar ensinando vocês a fazer com LMMS, tá certo? É isso aqui. É uma dica que eu tenho que passar para vocês, pra vocês lidarem com o VST. E use a criatividade de vocês aí para fazer as suas músicas e tal. Mas não comece ainda a mexer com música. Vai brincando aí com os VST que já vou lançar um vídeo aí ensinando vocês a fazer música com LMMS, tá certo? Para você colocar nos seus jogos. Curtiu? Deixa o seu like aí, beleza? E um grande abraço. E até a próxima, pessoal.